Olha o pé d'água, ó, vim assistir o jogo aqui no rancho. Tô fazendo um ranguinho aqui, ó. Que só o tempero, hein? Já está ruim. Mas olha o pé d'água. Menino do céu. Olha a anhanguera lá, ó. Nem vê a anhanguera. Ó, rapaz. Olha. Olha os caminhões vindo, ó. O tempo aqui tá feio mesmo. O tempo tá ficando é doido. O parceiro meu tá ali naquela mata ali, ó. Ele tá ali dentro da água, foi pescar, rapaz. E não voltou até agora. Ali. Olha ele chegando, igual um pintinho molhado. Ah não, Lulu. Parece que molhou, hein? Rapaz.